Mas as peças do século XIX, usadas pelos padres salesianos, beneditinos e franciscanos, eram guardadas à mão em ótimo estado de conservação. Aqui nós temos crucifixos, as imagens de santos, custódios, relicários e ostensórios do século XVII ao século XX, trazidas de Portugal. As imagens, todas esculpidas em madeira, estilo barroco. Aqui nós temos Santa Ana com a menina Maria, a avó e a mãe de Jesus, Santo Antônio, o menino Jesus, São Benedito, São Sebastião e São Bento. Aqui o Senhor dos Páscoas. Aí os relicários, custódios, ostensórios, caras. Século XVII ao século XX, trazidos de Portugal. A segunda sala é a sala da restauração. Toda essa área do nosso museu, até o colégio embaixo, era cemitério de índios, escravos e civis. Desse pátio são retirados 70 esqueletos entre índios, escravos e civis e 35 de padres retirados da igreja. Naquela caixa central possui uma sala de 105 esqueletos. A segunda sala contém os objetos que foram retirados junto com os esqueletos, de índios, escravos e civis. Aqui ainda nós temos a réplica de Santo Sudário, Sudário da Verônica, o original, se existiu ou se existe, encontra-se em Turim, na Itália. É uma réplica do século XX. Essas foram retiradas junto com os esqueletos, pertenciam aos índios, escravos e civis. Colonização de modo geral. Ali nós temos a prensa de papel. Essa casquinha de árvore foi retirada da igreja, servia de base, sustentando a coluna, as naves laterais. Dos esqueletos removidos, só três tinham identificação, da urna funerária e as duas lápides. Os demais esqueletos eram em cova rasa, não havia identificação. A cadeira usada pelos padres do século XVII. O padre Anchieta pertenceu no século XVI, o século posterior. As telhas moldadas na coxa e na perna dos escravos, chamados de telha de coxa. Cada escravo fazia quatro telhas, duas na coxa e duas na perna. O sino removido do campanário estava rachado, mantendo a sonorização, que é a representação dos padres franciscanos. Na terceira sala, sala em homenagem ao padre, a história do padre Anchieta na cela, no quarto dele. Por enquanto, como eu estou sozinho, não posso entender lá. Mas eu vou contar a história do padre Anchieta para vocês aqui. O padre Anchieta nasce em 19 de março de 1534, em Tenerife, na Espanha. Segundo a tradição católica, 19 de março celebra o dia de São José. Por isso ganha o nome de batismo José. Anchieta era uma família vasca de Tenerife, José de Anchieta. Ele vai para Portugal aos 14 anos, estuda em Coimbra. Dali ele entra para a Companhia de Jesus, junto com o primo fundador, Santo Inácio de Loyola. Santo Inácio de Loyola era primo do padre Anchieta, fundou junto com São Francisco Xavier. Aos 19 anos, ele pintando o muro do colégio, a escada cai nas costas dele. Ele fica corcunda. Tem problema de coluna dos 19 até a morte aos 63 anos. Chega ao Brasil em 1553, na Bahia. Vem para o litoral de São Paulo, funda São Paulo, Manuel da Nóbrega. No Rio de Janeiro, funda junto com Estácio de Sá. Chega ao Espírito Santo em 1565, fundando a aldeia de Reriquitiba, atual Anchieta. Reriquitiba, em Tupi, lugar de muitas conchas e ostras. Esses materiais utilizados nas construções. As paredes da igreja eram feitas de pedra, argamassa de concha, ostra e óleo de baleia. Usava o óleo de baleia no lugar do cimento. O óleo de baleia também é combustível natural da época para luminárias, lamparinas, lampiões, usava óleo de baleia. Aqui no Espírito Santo, ele funda em aldeia de Guarapari, cidade próxima, e Reis Magos, hoje Nova Almeida, município da Serra. Antes da chegada do padre Anchieta ao Espírito Santo, em 1563, ele escreve um poema dedicado à Virgem Maria, nas praias de Peruíbe, hoje Ubatuba e São Paulo. 4.172 versos em latim. É o maior poema da língua latina escrita. Segundo a história, as ondas do mar não apagavam a poesia dele.
6 meses mais tarde, ele repassa mentalmente para pergaminho. Não havia papel naquela época. Somente no século XVII é que são feitos os livros do padre Anchieta. Aqui ele encontra 45 mil índios, ou seja, o dobro da população atual. Anchieta hoje é o século XVII, aproximando os 30 mil habitantes. Eram 4 tribos que abrigavam a região, todos praticavam canibalismo. Não que sobrevivesse de carne humana, mas os inimigos que fossem mortos ou capturados, uma parte era devorada, era cultura. Os Tupi, os Guarani, os Puri e Goitacazes, ou Botocudos. Botocudo é apelido devido aos botoques usados nos lábios, aquelas peças de madeira. O padre Anchieta consegue catequizar 3 tribos, Tupi, Guarani e Puri. Os Goitacazes são mais selvagens. Eles não aceitam a dominação do homem branco. Alguns padres são mortos, mas os índios são decimados mais tarde por outros colonizadores. Anchieta não possui mais índios, só tem descendentes. Índios no Espírito Santo, somente em Aracruz, norte do estado, existem 2 tribos, Tupi e Guarani. Esses índios que foram catequizados pelo padre Anchieta é que vão construir a igreja e a cela. Essa outra área dos santos faz parte do museu, o cemitério, o campanário e a sacristia a partir de 1759. Após a expulsão dos jesuítas, o Marquês de Pombal assume o comando das igrejas padres salesianos, beneditinos e franciscanos. Esses vão construir essas áreas com a ajuda de outros índios ou escravos. Em cima funcionava a cadeia, embaixo era o fórum da cidade. O Estado cedia uma verba para a igreja cedia o espaço para o Estado. Era tudo centralizado, era igreja, cadeia, cemitério e fórum. O corpo do padre é levado daquela cela, chamada quarto dele, amarrado numa rede por aproximadamente 3.500 índios, até ser sepultado no antigo colégio de Santiago, hoje o Palácio Anchieta em Vitória, sede do governo. O corpo do padre Anchieta sepultado lá, inicialmente. Seu corpo é levado para Vitória porque até a sua morte a igreja ainda não havia sido concluída. Essa igreja só vai ficar pronta em 1612, 15 anos após a morte do padre. Então o corpo é levado para Vitória. Na praia de Umbu, balneário da cidade, a rede que conduz seu corpo desamarra e o corpo cai nessa praia. Então os índios gritam, Ubu, que em tupi significa queda, tom, caiu, tombou. Aí a expressão tupi, Ubu, a queda do padre Anchieta. 12 anos após a morte do padre, é retirado uma tíbia, um osso da perna dele, partido em 4 pedaços. 2 ficam no Brasil, um está na caixa, na cela, o outro é levado para o colégio de Piratininga, em São Paulo, onde ele fundou a cidade, em parte do colégio. Os outros 2 pedaços vão para a Espanha, em Tenerife, onde ele nasceu, a outra em Portugal, na Companhia de Jesus, da qual ele era membro. Então, Brasil, Portugal e Espanha têm a relíquia do padre Anchieta, que é o pedaço da tíbia dele. Há quem diga também existe um pedaço do fêmur dele lá no colégio na Bahia. É o primeiro ponto do Brasil onde ele chega na Bahia de Todos os Santos. E é contado uma história, porém não comprovada a veracidade do fato. Se ocorreu ou não um episódio, que o rei de Portugal, anos mais tarde, a morte do padre, leva o seu corpo para ser sepultado lá em Coimbra. Nessa travessia, o corpo desaparece no mar. Isso é uma história contada, mas não há comprovação do fato. Havendo ou não, os restos mortais do padre Anchieta é no Palácio Anchieta, em Vitória. O padre Anchieta falava 4 idiomas, que era o castelhano ou espanhol de nascimento, português e o latim aprendido em Coimbra, na Companhia de Jesus, e convivendo com os índios ele aprende a tupi. Com essa língua ele catequiza os índios. Mais tarde ele elabora a gramática tupi, que era a língua mais usada na costa do Brasil. O padre Anchieta também tinha o poder de domesticar os animais selvagens, ficava em nossa naveira dele. Fato é aquela gravura que nós temos ali no busto do padre, aqui no pátio, onde uma placa deste lado representa o padre Anchieta batizando os índios e um tigre ou uma onça lambendo os pés do padre. Todos os animais ficavam nus.
A outra gravura do outro lado do busto representa o padre Anchieta escrevendo o poema Virgem Maria. A estatura era mediana, aproximadamente 1,65 m. Na imagem dele que nós temos dentro da igreja, aquela seria a estatura real. Só que ele não se apresenta com aquele porte vigoroso. Aí ele encontra-se ereto, ele era corcunda devido à queda da escada. Concluindo a história, o padre Anchieta é beatificado em 1980 pelo Papa João Paulo II, que hoje também virou santo, é São João Paulo II, e foi canonizado por decreto papal no último dia 3 de abril. Hoje é São José de Anchieta. A igreja celebrou a festa da canonização, dia 2 de abril, porque estava programado para aquela data. Mas ocorreu um imprevisto, o Papa assinou o decreto dia 3. Então, oficialmente, canonizado dia 3 de abril. 3 de abril agora vai fazer um ano que o padre virou santo. Ok? Tiver alguma dúvida, pode perguntar. Aqui nós temos alguns documentos relativos à história do padre Anchieta. A certidão de batismo é uma réplica. O original era feito em pergaminho, não havia papel nessa época. Um decreto em latim. O pedido de processo de beatificação e canonização. Algumas obras relacionadas à história do padre Anchieta. Aqui é o painel da cidade em 1941, como era Anchieta visto do outro lado da ponte. A igreja e o museu, onde estamos. A escola aqui embaixo está fundada em cima de cemitério. Não havendo ponte aqui para gravatar a balsa, atravessar o carro para seguir viagem para Vitória. De lá para cá, mesma coisa. Aqui alguns livros que o padre Anchieta escreve, como escreve sobre o padre Anchieta. De gesto e medição, poema épico em latim, composto de 3.500 versos, os feitos de Mendiçá, governador do Brasil. Aqui alguns outros escritores contam a história do padre Anchieta. Aqui o famoso poema Virgem Maria, escrito inicialmente nas praias de Piruí, hoje Ubatuba e São Paulo. Aqui está escrito em latim, de Beata Virgínia, mas tem a sua tradução para o português. A gramática tupi, que ele aprende com os índios. Cândido Portinari retratando o padre Anchieta, escrevendo o poema Virgem Maria. Aqui ele retrata ele corcunda como de fato ele era. Hoje existe mais de 3.500 graças alcançadas por Padre Anchieta e dois milagres existentes. Aqui algumas delas, a pessoa passa no vestibular de medicina, agradece ao Padre Anchieta, mas outras duas graças alcançadas. Aqui a terra retirada do pátio do colégio de Piratininga, onde dá início à fundação da cidade de São Paulo. Aqui atrás é a área do cemitério, parte do cemitério. Um túmulo de tijolos, tem alguns esqueletos ainda aqui, aquele pedaço de osso exposto. Toda essa área daqui até o colégio era cemitério. Essa construção aqui, essas ruínas, era da época do padre, da residência dos padres. Aqui a rota de fuga usada pelos padres dava acesso aqui. Quando havia conflito entre os índios, saíram por essa porta, chamada de rota de fuga. Para alguns historiadores mais críticos, falavam que seria um calabouço para aprisionar índios e escravos, mas na verdade é uma rota de fuga, mas poderia servir para outras finalidades. Em cima funcionava a cadeia e embaixo era o fórum da cidade. A igreja e a cela com o quarto do padre, por cima, é de 1569 e 1612. Essa outra área, o campanário de sacristia, a partir de 1759. Por dentro da igreja, no altar, onde vocês vão observar a pintura, vocês dobram à esquerda, aí tem uma ladeirinha descendo a capela do Santíssimo. Subindo o quarto, o padre Anchieta, o quarto dele, chamado de céu. Ok? Ok, Ok. obrigado. Vai, fala o seu nome. Marco Antônio. Vai. Aqui nós temos a ossada de 105 esqueletos. São 70 do pátio, entre índios, escravos e civis, e 35 de padres retirados dentro da igreja. Nessa caixa, a ossada de 105 esqueletos. Norte do estado, para homenagear os índios da cidade. Na época do padre Anchieta havia na região 45 mil índios. Hoje só temos descendentes. Então aqui algumas peças são novas, peças novas, mas que também eram utilizadas pelos ancestrais. Ok?